O que eu acho que vai acontecer? Cagar com 9 anos de idade pra caminhar. É canoa, você quer só 2 anos? Parou pra mim assim. Tá muito novo, não? Tá 2 anos. Tá novinho, 52. Ah, mas com ovo. Ô Rodrigo, do que você vai querer, Rodrigo? Do que vocês vão querer aqui no comeu? Eu quero de Ah, então quem não comeu?